E as pessoas amam estar aqui na Mega Artesanal, porque é uma grande oportunidade de você descobrir e ver pessoalmente uma série de produtos e ferramentas que vão ajudar aí nos seus trabalhos. E também, o que as pessoas amam são as bolsas de crochê. E eu tô aqui na VIP Acessórios com a Andréia. Ô, Andréia, que alegria estar aqui. Maravilha, eu também. Aqui estamos aqui nessa feira maravilhosa, trazendo os nossos produtos aqui. É um prazer receber vocês aí de casa que estão assistindo a gente. A André, vocês já conhecem, que ela faz sucesso na internet por conta dessas bolsas maravilhosas que ela ensina, sempre com facilidade, com muito luxo e glamour, hein? Muito acabamento perfeito, inclusive. Exato. E o interessante da VIP Acessórios são essas possibilidades em ferragens, né, e alças que facilitam demais e transformam a peça. A gente sabe o quanto a crocheteira é caprichosa e preocupada com o acabamento das bolsas delas. E eu não poderia não oferecer para ela um produto que vai só complementar o trabalho maravilhoso que elas já fazem com as próprias mãos e o crochê. Então a gente oferece aqui na VIP Acessórios os produtos que vão dar o toque, o acabamento perfeito para valorizar as peças delas. Como essas bolsas que nós estamos vendo aqui, olha que lindas. Olha cada... Gente, que maravilhosa. E como transforma mesmo, de fato. Isso. Valoriza muito. Por exemplo, essa bolsa, essa alça aqui, a gente consegue usar ela de várias formas. Isso mais que é legal, longa, porque são várias possibilidades. Isso, mais longa. A mesma alça. A mesma alça. A cliente, olha, é muito fácil. A própria cliente consegue trocar essa bolsa, essa alça e transformar com o mesmo produto para oferecer para sua cliente uma bolsa de outro jeito. Olha que transformação! Sabe o que é legal, gente? Não precisa de costura para colocar alça. Isso facilita demais, né? A gente sempre tem os momentos, os materiais padrões, né? As alças mais comuns. A gente está sempre pensando na versatilidade, como que a cliente pode até trocar a alça. Quando ela compra várias bolsas, ela pode estar trocando as alças. Então a gente se preocupa com, além da qualidade, também as possibilidades. André, vamos passear um pouquinho aqui? Vou pedir pro Dieguinho chegar aqui dentro, porque olha só a variedade e o legal é uma oportunidade das pessoas que vêm à Mega Artesanal visitar o stand da VIP Acessórios para ver pessoalmente, né, a qualidade, as possibilidades, a funcionalidade de cada peça, né? Isso, nós somos um e-commerce e geralmente isso não dá possibilidade da pessoa pegar na mão, sentir a qualidade. Então aqui na Mega Artesanal, ela pode vir, pegar o produto na mão, ver a beleza do brilho das ferragens, do couro, do material, para fazer as suas compras de forma mais pensada e sabendo a qualidade que ela vai encontrar aqui com a gente. Gente, uma bolsa mais linda que a outra. É o sonho, né? A gente tem um vasto repertório aí de modelos de bolsas. Nos meus cursos a gente trabalha, tem mais de 80 modelos. Então, para oferecer para as minhas alunas também uma possibilidade de terem aí várias possibilidades, vários formatos de bolsas e com isso também agregando os materiais. Vamos falar de tendências? Vamos falar de tendências? Quais são as tendências e as novidades? Me conta. Agora em alta é o verde lima, olha essa alça maravilhosa. Verde lima é a tendência, olha aí você, crocheteiro. Maravilhosa. Tem também o azul, que está muito em alta. Nossa, bem forte, né? Que o pink, ele vem com tudo, está em todas as vitrines aí de todos os desfiles. Então essas cores são cores que vão bombar no verão. Ah, mas com certeza. E até fluorescente também, que, né? Sempre verão sem fluorescente, né? Não é verão, né? Olha que maravilha. E como deixa a bolsa moderna, né? Elegante, para todas as idades, né? Sim, ó, por exemplo, a gente traz aqui, ó, bolsas de todos os tamanhos. Olha que lindo a combinação aqui dessa alça. Os acessórios, eles fazem um papel importantíssimo numa peça final. Que linda essa! Essa daqui, ó, a gente até faz parte aqui, ó. Que maravilhosa! Vamos colocar aqui. É muito simples de usar, de aplicar. A sua cliente já sai com uma bolsa aqui, ó, maravilhosa. Estamos no look. Que chique! É maravilhoso! Dá o valor, valoriza o trabalho da artesã, da crocheteira, que teve ali todo o trabalho, todo o carinho de fazer o acabamento perfeito da bolsa. O carinho que a gente sabe que o artesão tem
Então, quando você agrega um material, só vai somar isso no trabalho. Agrega valor e valoriza. Gente, olha, vocês já estão encantados, querendo conhecer aqui o stand da VIP Acessórios. Então, fica a dica, porque até sábado vai a Mega Artesanal e a Andréa está aqui te esperando. Onde que fica o stand, Andréa? Fica na Rua 11. A gente está bem pertinho do Elo 7. Venha conferir pessoalmente. Já adquiri o seu. Ah, Rogerinho, mas eu não vou para a Mega Artesanal e eu quero já comprar esses acessórios. É muito fácil. Você pode entrar na loja virtual. Eles entregam para todo o Brasil. www.vipacessorios.com. E tem também o WhatsApp para você ter todo o suporte, tirar suas dúvidas no 27992513601. Aí tem que seguir lá o Instagram, né? Claro, não pode ficar de fora. A gente sempre traz conteúdo de moda para as alunas ficarem antenadas, alunas e clientes. Então, ó, o Instagram é @avipacessorios. Siga lá para você se encantar com essas bolsas e também com os cursos da Andréa. Você vai gostar, vai aprender, vai fazer. E sabe o que vai acontecer? Vai ganhar um dinheirinho extra. Isso é bom demais, né? É maravilhoso. Estou esperando vocês no Instagram da VIP Acessórios. Então, muito obrigado. Sucesso aí nessa feira aqui na Mega Artesanal. E, gente, vamos produzir bolsas? Agora você já sabe. Bora, VIP Acessórios, tá? A gente volta daqui a pouquinho em algum outro ponto da Mega Artesanal. É o Faça Você Mesmo e a TV Aparecida na Mega Artesanal 2022. Obrigado, André. Eu que agradeço.